Professora doutora Márcia de Matias Rizzo. A M. Rizzo Restaurações se destaca por seu trabalho de excelência e perfeccionismo. Fundada no ano de 2000 por sua sócia, professora doutora Márcia de Matias Rizzo, a empresa sempre se dedicou à prestação de serviços, à pesquisa e à inovação tecnológica na área de restauro. Parabéns então também à professora doutora Márcia de Matias Rizzo. Nós estamos aqui com a comendadora, professora doutora Márcia de Matias Rizzo. Por gentileza, eu quero saber da senhora como é estar presente no Excelência e Qualidade Brasil, sendo um destaque nacional. Ah, é uma honra para mim, porque é o reconhecimento de um trabalho de uma vida, né? Então é muita satisfação. A Associação Brasileira de Liderança só tem a lhe agradecer e desejar um futuro maravilhoso, com muita saúde e muito sucesso. Muito obrigado. Muito obrigado, eu que agradeço.